com a discriminação dos aposentados da Petrobras. E é uma vergonha, né, que no governo dos trabalhadores a gente tenha a manutenção do tratamento que foi dado no governo FHC aos aposentados. No governo FHC, os aposentados tiveram seu contrato de trabalho rasgado. Um contrato oneroso pelo qual pagaram durante toda a vida laborial e continuam a pagar depois quando se aposenta, o governo tendo negado com esse contrato. E no governo Lula, infelizmente, não foi diferente. E no governo da companheira Dilma também não está diferente até agora. A repactuação como um todo, e nos jurídicos do nosso sindicato, nós temos ações que buscam a ampliação dos milhas que eles negam aos aposentados, que negaram nos anos de 2004, 2005, 2006. Nós temos ações de anulação da repactuação, temos ações de extensão do pagamento a toda a categoria do dinheiro que eles deram para comprar a consciência dos trabalhadores para que repactuassem. E na campanha do petróleo, nós nos orgulhamos do trabalho que nós fazemos, que não é sozinho, e devemos as entidades que estão aqui presentes, estudantis, o movimento social, a luta que a gente trava desse grande descobrimento que foi o pré-sal, que foi desenvolvido e descoberto pela Petrobras, e grande parte dessa descoberta nós devemos a companheiros que hoje estão aposentados. No limite, na questão do petróleo, a gente só pode falar no pré-sal. Então, só pode falar no royalties. Só podemos falar no royalties. E o royalties representa somente 10% da indústria do petróleo. Toda essa polêmica que a gente viu, ela se resume a 10% do resultado econômico da indústria do petróleo. No nosso trabalho, através seja da animação, que nós não passamos hoje aqui, mas vamos lançar em primeira mão a animação. Hoje nós só passamos aqui a dos aposentados e da sindicalização, não foi, senhor? Nós temos 6 animações, são elas a do leilão, propriamente dito, da mobilização, Temos aqui também companheiros anistiados da ditadura militar que voltaram em 79, que a gente tem muito carinho, tivemos muita disputa com eles, mas depois a gente descobriu que somos todos companheiros e eu homenageio. Entre esses companheiros aqui presentes, o companheiro Carabarro, que eu peço que se levante, e o companheiro Soriano, ex-diretor do Sindicato, para que eu possa uma salva de palmas. E nós vamos lutar muito para acabar com a discriminação da Petrobras e garantir para sempre que o petróleo tem que ser nosso. Muito obrigado. Trazendo aqui o companheiro Manuel Cancela a falar, estou me lembrando aí de algumas lutas que ficaram marcadas nessa última gestão, como o peladão na frente do Edir, os acorrentados, né? Aliás, esse movimento aí do peladão foi notícia até em Jornal da China, rodou o mundo, né? Chamando a atenção. Os acorrentados também, mais de 45 dias, não é isso, Cancela? Acorrentados na porta da empresa contra a discriminação dos aposentados. Portanto, com certeza, esse é combativo. Companheiro Manuel Cancela, salva de palmas para ele.
acredito que a nossa vitória foi em prol de um trabalho que fizemos durante esses três últimos anos e que não foi fácil. Não foi fácil por tudo aquilo que já foi dito pelo companheiro Emanuel Cancela. E não para que não sejamos, na realidade, tomados de surpresa daqui a três anos, eu tenho certeza que esse trabalho que fizemos nesses três últimos anos, ainda há pouco, um filme, 18 minutos, intitulado Artigo 41, RPB Teatro. Esse filme, ele tem uma outra parte de 35 minutos e ali em homenagem principalmente aos aposentados. Uma homenagem que não é bem uma homenagem, é uma denúncia contra as discriminações em que os aposentados petroleiros e os aposentados da Previdência Pública vem passando há muitos e muitos anos. Não adianta nós chegarmos de três em três anos, principalmente numa época de eleição, e apelar para os aposentados para que se façam presente, votando e dando mais um voto de confiança, e assim tem sido durante muitos anos, elegendo uma direção. Mas depois de 2 anos e 11 meses, a maioria dos aposentados são esquecidos. Vai ser hoje a terceira maior do mundo em petróleo. Infelizmente, a resposta que ele deu ali naquele momento é que os aposentados já tiveram a sua parte, já contribuíram, e que a Petrobras não tem mais nenhuma responsabilidade para com eles que ajudaram a construir esse patrimônio. Isso, companheiro, dói muito e é lamentável ouvir, principalmente de um ex-sindicalista. Então fica aqui o registro. Eu quero aproveitar esse momento para colocar e cobrar a atual direção que assume hoje, que não pode ser como tem sido durante esses 16 anos. Não podemos assinar acordo coletivo que discrimine qualquer parte da categoria petroleira, seja os ativos, os aposentados, os pensionistas e até os companheiros terceirizados. Apesar de não fazerem parte do nosso acordo coletivo, mas não podemos aceitar mais essa discriminação.